Okay. Olá, Cláudia. Olá, boa noite. Boa noite. Desculpe o atraso. Não tem problema. Oi, tá cansando? Boa noite, não sei, achou? Achou, achou. Ah, muito bem. Falando, desculpe o atraso. Estou tentando achar clínica, preço popular aqui, para poder fazer a consulta. Estou procurando um que faz por telemedicina, né? Só que eu acho que hoje eu vou ter aqui. Chamar um monge médico Yaksan San. Por causa desse tosse alérgico, né? Que tá me fazendo subir os aparelhos. Então, perdi um pouco a noção do horário. Mas vamos dar mais 1 ou 2 minutos. Para ver se mais alguém entra, tá? A senhora conseguiu um médico? Ainda tô procurando, né? Mas eu mandei mensagem para o Yaksan San, né? Né? Que ele mora em São Paulo, né? Ele é super gentil, né? Gente finíssima. Que bom. Porque não, eu preciso ver de alguma solução rápida, né? Porque é uma tosse forte que às vezes me deixa tonta, Meu Deus. né? E tá já chegando a atrapalhar o sono, né? Apesar de nem o simples o desconforto, né? Pode estar criando alguma secreção ali que daí quando o seu corpo esquenta à noite, daí começa aquela tosse, né? Não, é de dia, é uma tosse seca. Ah, Entendeu? tá. Né? Tem sim, o rinite, tem que desce, né? Mas os pulmões me parece tão limpos, né? Eu não sinto problema com os pulmões, Que né? bom. Mas eu sinto que tá mais naquela, um pouco mais naquele quadro. Que eu fui diagnosticado com asma, mas a outra vez estava no, nos pulmões, tinha inflamação nos pulmões, né? E eu achei nas gavetas um bombinha, né? Que nem sei quantos anos está lá, né? Quando eu estava tratando, né? Mas naquela época não estava pegando a garganta, entendeu? Naquela época Sim. estava mesmo nos pulmões, né? E a senhora Só que essa mudou de vez. cidade? Mudou tudo? Hã? Como? A senhora mudou de cidade? Aqui a gente fica com mais alergia mesmo. Sim, não, aqui tá Muita muito forte. odor, agrotóxico também. Sim, né? É muito verde, muita plantação. Eu sei que muitas das alergias são justamente com plantas, com trigo, com centeio, né? Tomara que. E os agrotóxicos, né? Não ajudam em nada, né? Só que dessa vez, quando eu quero inspirar, às vezes eu simplesmente engasga, né? Meu Deus, tem Né? É. que ir logo ver então. Hã? Tem que ver logo então isso. Isso, né? Que
a gente já estava tentando ver essas coisas pelo SUS, né? Isso que aí deu toda essa confusão. Sim. E, né? Então, isso que agora a coisa está muito mais... Está me incomodando muito mais, né? Então, não uhum. sei o que rola nessa época, né? Esse mês de junho, por exemplo, né? Porque dois meses atrás não estava assim tão ruim, né? Só que aí deu uma piorada que dá, né? Mas vamos procurando cuidar, né? Precisar então, alguma ajuda para falar. Muito obrigada, muito obrigada. Né? Tá bom. Tá. Mas, não, entre hoje e amanhã, o Yaku-san provavelmente vai me dar a resposta. Eu mandei uma mensagem desse tamanho para ele. Né? Porque quanto mais claramente você descreve o que está acontecendo, né? Mais fácil é para fazer alguma coisa, né? E nesse momento, até estão podendo enviar receita digital, então pode ser que de repente com ele já fica provisoriamente, já fica solucionado, né? Mas o que eu estava mais procurando era justamente, eu queria começar a ter um médico aqui, né? Médico que podia talvez ser o médico regular, né? Só que, né? Eu havia achado ontem duas clínicas que a consulta dava tipo 30, R$ 35, a consulta clínica geral, né? Só que hoje não estou conseguindo achar os dois. Então, mas são coisas da vida, tá bom? Ok, então vamos começar aqui, tá? Então, eu vou pedir para todos, oi, Ancho-san. Oi, Ancho-san. Então, vou pedir para todos, né, desligar os microfones por enquanto. E mais na frente a gente... Ok, esse é um pouco mais comprido, esse que eu vou ler agora, tá? Ok. Então, continuando nas histórias Zen, número 10. O último poema de Hoshin. O mestre Zen Hoshin viveu na China por muitos anos. Depois, ele voltou para a parte nordeste do Japão, onde instruiu seus discípulos. Quando estava ficando muito velho, ele lhes contou uma história que tinha ouvido na China. E a história é essa. Num certo ano, no dia 25 de dezembro, Tokfu, que estava muito velho, disse a seus discípulos: "Eu não vou estar vivo no ano que vem. Portanto, amigos, vocês devem me tratar bem este ano." Os alunos pensaram que ele estava brincando, mas já que ele era um instrutor generoso, cada um deles, por seu turno, deu uma festa a ele nos dias subsequentes do ano da partida. Na véspera do ano novo, Tokfu afirmou: "Vocês foram bons comigo. Eu os deixarei amanhã à tarde, quando a neve tiver parado." Os discípulos riram, pensando que ele estava ficando velho e falando bobagens, já que a noite estava clara e sem neve. Mas, à meia-noite, a neve começou a cair, e no dia seguinte, eles não encontraram o seu instrutor. Eles foram até o salão da meditação. Ele tinha morrido lá. Hoshin, que conta essa história,
disse a seus discípulos, não é necessário para um mestre Zen que ele prediga a sua morte. Mas, se ele realmente quiser fazê-lo, ele pode. Você pode? Alguém perguntou. Sim, respondeu Roshin. Eu vou lhe mostrar o que eu posso fazer daqui a 7 dias. Nenhum dos discípulos acreditou nele e a maioria deles tinha até mesmo esquecido a conversa na próxima vez que Roshin os reuniu. 7 dias atrás, ele observou, eu disse que ia deixá-los. É costume se escrever um poema de despedida. Mas eu não sou nem um poeta, nem um calígrafo. Que um de vocês escreva minhas últimas palavras. Os seus seguidores pensaram que ele estava brincando. Mas um deles começou a escrever. Você está pronto? Perguntou Roshin. Sim, senhor, respondeu o escritor. Então Roshin ditou: Eu vim do resplendor e volto ao resplendor. O que é isto? O poema continha uma linha a menos do que as costumeiras 4 linhas. Então o discípulo disse: Mestre, nos falta uma linha. Roshin, com o rugido de um leão conquistador, gritou "Ká!" e morreu. Ok. Comentários. O que essa história fala para vocês? Estou esperando vocês. Essa história chega a tocar em vocês? Sim, da canção. Para mim, os 4 versos, não é? As 4 linhas do verso final, Roshin coloca: Eu vim do resplendor e volto ao resplendor. Não é? Então, ele volta ao original. Sim. Tá, porque ele está vivendo uma vida fenomênica. Exato. Então, ele veio, né, do original e ele está voltando ao original. E aí, então, pergunta, o que é isso? E Roshin, então, com um rugido de leão conquistador, quer dizer que ele estava muito bem, né, para dar um rugido. Né, ele estava muito bem. Ele gritou, cá, e morreu, quer dizer, voltou ao original, né? Voltou ao original. Isto, né? O que eu pude entender foi isso aí. Agora, o que fica para mim é, como os mestres monge conseguem prever a data do seu retorno ao resplendor. Uhum. Essa é a minha pergunta. Isto. Como retornar ao resplendor, assim, com uma data, né, certa? Isso. Como o mestre sabe essa data? Isso. Claro que ele está... Ele está integrado, né? Intersomos, então ele está dentro desse todo, uhum. Está no todo, ele não saiu do todo. Exatamente. Talvez por isso, uhum. Uhum. Pergunta a senhora. Sim, muito bem. Quem mais? Quem mais?
O que, que essa história está falando para vocês? Silêncio. Se vê como, para o ocidental, dois pontos dessa história ficam quase inimagináveis. Um é saber, perceber a aproximação e saber a data que você vai fazer a transição. E o segundo, a tranquilidade com que encara. Tá? Porque, tudo bem, eu percebo que o corpo tem seu próprio desejo de continuar vivo. Tá? Mas, para os estudiosos, né, de certa forma, o morrer é nem como se fosse abrir a porta e sair para o pátio. Né? É a coisa mais natural do mundo. É tão natural quanto nascer. E na minha visão, o nascer é até como se fosse uma experiência de morrer para aquele feto. Né? Porque aquele bebê está deixando o mundo tão acolhedor, quentinho, gostoso, espera-se, tá? Mas que está começando a ficar um pouquinho apertado. Ele vai passar por um canal pequenininho, espremido, que deve até dar um meidão, né? Uma sensação de vou morrer, eu estou morrendo. E a transição de estar, opa! E a transição de estar tendo a oxigenação através do cordão umbilical para os pulmões deve ser um choque enorme. Né? E dependendo da época do ano, deve ser até um choque térmico, né? De repente, esse ar pode parecer frio, o próprio ambiente, tá? Especialmente essa mania que eles têm, de cabeça para baixo e paf, na bunda, né? Num claridade, né? Aquelas luzes cirúrgicas em cima, que agride os olhos, né? Então, pá! Né? Que violência deve ser? Né? Deve ser um inferno. Tá? Então, eu sou muito fã desses métodos alternativos de nascimento. Né? Tem uns que são dentro de água, tem os outros que são, né, com pouca luz. Então, tem uma série de sistemas ditos alternativos, né? Que, inclusive, muitos médicos ocidentalmente treinados estão apoiando. E nesses sistemas, só se vai para aquela sala cirúrgica no último caso, quando realmente está em situação emergencial. Tá? Mas mesmo assim, o nascer é natural. Todo corpo humano sabe nascer, todo corpo de mulher sabe parir, tá? É um trabalho em conjunto, porque o processo começa, no ideal, o processo começa a partir do bebê, a partir do feto.
O bebê que estimula o processo, tá? No ideal. Mas, então, e se vê, uma vez, estava ainda morando em São Paulo, e ainda no meu primeiro casamento, então, olha, isso faz anos, nós tínhamos dois gatos, tá? E, então, a fêmea, né, engravidou, e aí eu fiz cirurgia dos dentes de siso. Então, estava na cama, né, no dia da cirurgia, voltei para casa, me enfiei na cama e estava lá, né, semidopada ainda, né, mas aí estava lá lendo e a gata estava lá no meu colo, embaixo dos cobertores, ronrando. Aí, num determinado momento, eu levantei o cobertor e olhei, ela já havia parido 4 gatinhos. Sem qualquer drama. Nem deu para eu perceber que estava acontecendo qualquer coisa. Então, quer dizer, para a maioria dos bichos, e, não, talvez todos, a não ser que está com alguma deformidade, alguma coisa mais séria, parir ou nascer é a coisa mais natural do mundo. Não seres humanos que, sei lá, ficamos com dificuldades. Tá? Não sei quanto é alguma coisa. Eu acho que nem é próprio do corpo humano. Porque se vê muitos povos indígenas, povos ditos primitivos, que eu acho um termo ofensivo, mas na hora de parir, simplesmente a mulher vai para algum lugar, ela se agacha e pronto. Bom, né? Nasce o filho. Então, nós aqui na cultura ocidental, especialmente, né? De repente vira um procedimento médico. Né? E eu fico na dúvida, quanto disso realmente é necessário? Né? Porque é um processo tão natural. Né? E o morrer também. O corpo sabe morrer. E no processo chamado morrer ativamente, ela vai desligando. Tem uma sequência. Eu não me lembro qual é essa sequência, mas tem uma sequência que vão, né, parando. Primeiro esse órgão, depois aquele órgão, depois o outro, tá? Eu me lembro muito quando estava morrendo ativamente a mãe da Monja Cohen. Né? E ela contava, né? E ela, obviamente, ela pesquisou também, se informou. E resolveram não levar ela para o hospital, ou chamar o médico, porque senão iam botar no UTI. E entubar, e fazer de tudo para reanimar, para, né, em lugar de deixar passar, né, ela já tinha mais de 80 anos, já fazia anos que não falava mais, que estava acamada, então era mais um, não, deixa ir em paz. E dá um ambiente de paz para ela poder ir. Então, primeiro, primeiro ela parou de comer, depois ela parou de tomar líquidos, e depois, né, se foi percebendo, né, e ela faleceu realmente de uma forma extremamente tranquila. Tá? Então, novamente, né, nós que complicamos as coisas. Né? Nós que não confiamos,
nós que esquecemos exatamente de onde vimos e para onde que vamos. Né? Mas nós podemos reconectar, pouquinho que seja, quando estamos na meditação profunda. Tá? E com isso, né, ter a possibilidade de, né, com ele, saber exatamente quando vai falecer. Né? Isso, a gente encontra vários relatos desse tipo. Tá? E de estar com essa tranquilidade absoluta. Tá? Então, no budismo tibetano, eles têm práticas justamente para a pessoa estar, né, meio que ensaiando para fazer a passagem. Tá? E na nossa prática, especialmente para vocês dois que são monásticos, né, é de lembrar que nós consideramos a questão da vida e morte como a questão essencial. Tá? E fazer as pazes com a vida e também com a morte. Para poder simplesmente fluir. Fluir vivendo plenamente cada dia entregue. Né? Então, quando eu falo fluindo, cada dia, entregue, não estou dizendo de ficar passivo. E, né, em frente de uma justiça, ficar quieto, né, porque não, eu tô neutro. Né? Olha como eu sou um bom monge. Né? Eu sou equânime. Né? Totalmente equânime. Equanimidade não é isto. Equanimidade não é indiferença. Tá? Então, sim, nós vamos ter sentimentos. Mas não vamos nos perder nos sentimentos. Então, equanimidade é quando é uma situação de tristeza, de perda, eu posso chorar. Mas eu não vou ficar chorando uma semana. Não é? Pode ser, se for uma perda que realmente meio que arranca o coração, aí, né, pode ser que o processo de luto demore um pouco para passar, mas se eu não estiver cultivando esse luto, ele vai ser por ondas. Então, vou ter uma crise de choro, de sentindo a perda. Eu choro, aí passou, eu vou cuidando da vida. Mais um tempo, alguma coisa pode me faz lembrar alguma coisa, vou chorar de novo. E se eu choro de verdade, esse choro vai passar, eu continuo cuidando da vida. Entendeu? Até que termine esse processo de luto. Tá? Então, equanimidade não vai dizer que nunca vamos ficar sem tristeza, sem chorar. Equanimidade não significa que nunca mais vamos ter raiva. Tantas pessoas têm esse fica cobrando da gente. Mas você não é budista, né? Se você está gritando, se você está, né, demonstrando que está com raiva de alguma coisa, né? Mas o importante, os preceitos não estão dizendo não sinta raiva, né? Estão dizendo não seja levado pela raiva, né? Então, estão mais nesse de não cultiva a raiva, né? Então, e a alegria, não vamos nos perder numa euforia, né? Temos, né, temos uma conquista, acontece uma coisa super legal, podemos e devemos celebrar. É importante celebrar as conquistas. É importante celebrar as alegrias. Tá?
mas sem nos perder nelas. Então, então não se confunde nunca essa equanimidade com indiferença. E não tem nada a ver. Tá? Então, essa equanimidade é mais uma de, além de não se perder nas movimentações da mente, dos sentimentos, é de ter também essa base estável lá no fundo, que sustenta todas as coisas que acontecem no superficial. Está fazendo sentido? Que cada vez que a gente senta e faz meditação, e cada vez que a gente vai aprofundando um pouquinho mais, um pouquinho mais, um pouquinho mais o mergulho meditativo, quanto mais a gente está fortalecendo essa conexão, cada vez mais perto da nossa essência, né? E no ideal, até que realmente chegar na nossa essência e fortalecer essa conexão. Então, fique como se fosse que a essência está lá, estável, a gente está vivenciando a essência, mesmo que ao nível do ego, nível do eu pequeno, né? Então, as ondas do mar, às vezes tempestade, às vezes calmaria, às vezes ondinhos gostosos, tá? Mas sempre esse fluir constante, firme, que não se abala com nada. Ok? Comentários? Perguntas? Obrigada. Obrigada. Comentários? Nós temos 8 minutos. Ah, sim. Isso para mim ficou muito claro quando eu tive aquela perda gestacional, né? Uma vidinha que durou três meses comigo, quase 3 meses comigo, né? Não deixou de ser um ciclo de vida, né? Isso. Um girinho no samsara lá que ele fez, né? Sim, sim. Uhum. Uma coisa assim que me consolou muito é aquela coisa daquela gota no oceano, né? Isso, exatamente. Aquela gota no oceano que foi uma gotinha que fez aquela ondinha. Aqui na minha vida foi um tsunami, né? Isso, aham. Uhum. Hoje eu consigo olhar para trás e ter outra percepção. Isso, que bom. Que é, como é que eu falo do não eu, né? Eu ouvi uma palavra, esqueci o nome dele agora, mas ele é do Terra Pura, uhum. Lá de São Paulo. Ele é muito engraçado, esqueci o nome dele, Rondá. Ah, sim, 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 Rondá. Eu vi uma palestra dele sobre o não eu, né? Uhum. Então, aquela coisa assim, dele e mais um outro colega dele lá da Terra Pura também. Sim. Cara, como é que ele me consolou quando eu tava naquele luto, né? Aham. Uhum. Isso foi toda uma expectativa com relação àquele filho, né? Eu cheguei a enxergar ele, eu cheguei a ver ele indo para a faculdade. Sim. É, e de repente, sim, uma inversão de expectativa tão grande, né? Sim, sim. É natural, né? É natural, pois é. Natural. Eu e meu companheiro, a gente foi um baque. Isso. Mas, enfim, aquele ser também teve o seu, digamos, a sua trajetória. Isso. Foi. Isso. Não só assim, né? Exatamente. Só que essa pandemia está abalando muita gente. Né? Porque te pegou na parte do ego, na parte do eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, né? Né?
de não poder fluir com as coisas, mas faz parte, tá? Que mais? Que mais? Silêncio? Bom, então vamos para a nossa recitação, já que ainda estamos na situação complicada pelo coronavírus, tá? Então, nosso verso de canon. Então, a gente começa com as três reverências. Então, as mãos engaixou, tá? Reverência. É isto. En me chocó canon yo. Kanse on namo butu yo butu in yo butu en bupo so en jora konga jo jonen kanse on bonen kanse on nenen jushin ki nenen puri shin kanse on om ra o buddha em buddha aori shin direta indireta somos um com Buda, somos um com Buda, Dharma, Sangha, alegria, pureza, samadhi, de manhã nossa mente é canseon, à noite nossa mente é canseon, nenen pensamentos surgem da mente, nenen não separados da mente, canseon, namo butu yo butu in yo butu em upo so en jona fangajo chonen canseon bonen canseon nenen chushin ki nenen furishin. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde, bem como aqueles afetados pela crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Todos os Budas, através do espaço e do tempo, todos os Bodhisattvas, Mahasattvas, Mahaprajna, Paramita. Muito bem. Tá? Então, muito obrigada pela atenção. E até... Deixa eu ver, hoje é quinta-feira. Então, até domingo no Dharma Chat. Tá bom? Muito obrigada. Muito obrigada por tudo. Isso, tá? Cuide-se bem.
A senhora também. Boa noite. Sim. Boa noite. Ai, ai. Encerrando por aqui.